salve galera do YouTube Léo de volta aqui com mais um vídeo no canal bom galera vamos aí para a Copa do Desafio online desafio por é, vencedores de vencedores e assim que encontrar adversário a gente volta aí tá aí adversário encontrado Rondonense vamos ver aí o time do rapaz aí né o Rondonense vem com o uniforme do Liverpool é, ele vem aí de algumas derrotas tá como a gente o sonho do Jaema começa aqui na Copa Vencedor entre Vencedores. Três partidas sofridas em busca de três empresários, em busca de reforço. Então tá aí. Esse é o time que ele vem aí. É, Weidenfeller no gol. É, alguns zagueiros ali fracos. É, o time dele é um time basicamente prata com mesclado com ouro, né, cara? E ele tem ali o, o, Fernan, o Fernando Torres e o Werner no ataque. E também tem ali. Pelo que eu tô vendo no banco ali, ó... Sigurdsson, Grisma e nada mais, nada menos que Sérgio Agüero. Então, o time do Joinha tá aí. É, a novidade aí no Joaima aí é o Schmelzer, que eu ganhei na Copa Offline lá na Estrela, né? Mas, bora lá pro jogo lá. Diretamente aí do Anfield... É, diretamente do Anfield, da Inglaterra, meu amigo. Pra um Futebol Clube Joinha. É isso aí. A saga do Joaima começa. Vamos torcer. Vamos acreditar, Joinha. Bola em jogo. É amigo, ele vem ali com F Silva. Ele pitia, toca a bola. Vamos na calma, Jaima, Vamos estudar adversário. Alguns jogadores da gente está com seta para baixo. A gente vai ter que ter cautela para trabalhar. Vamos alaba. Já foi catar mosca ali. E alaba, viu? Alaba. Barca por dentro. Werner Pintiu vai bater. A zaga atrapalha ele ali. E o Juizão ali vai dar o que escanteio. Não, não, não ficou ali no, no tiro de meta. Tá aí a novidade é o Schmelcher. Tomou a vaga aí do. Do Karius, né, cara? O Karius que já ajudou a gente bastante. e bolão do Falcão. No Falcão, não, ali. É do, o Falcão tá, tá de seta pra baixo. É, é o, o, o Rashford que tá em no jogo. E aí, a Torre, o dono da Meiuca aí, o presidente do Joaíma. Linda bola ali, Grisma. pinteou Saiu bonito. Antônio Grisma chegou, cruzou. Ficou na barreira ali pra escanteio. Como eu tava falando pra vocês. O Schumacher, não, mas vamos pro o escanteio primeiro aqui. Sai daí, a quem vai bater é o Kovacic aí, vai lá. Kovacic, eu gosto de o mais para rebote ali na sobra ali, né? Vamos lá, vamos caprichar aí. Kovacic chegou, cruzou, passou ali pelo Griezmann no segundo pau e a bola é tiro de meta. Então, o é... Joaima já começa a trazer alguns reforços aí, galera. O Schumacher é um deles, o Diego Lopes, como já tem a combinação aí, no canal, vai estar tá aparecendo aí em cima no, nos cards para vocês também. Quem quiser buscar aí o Diego Lopes, né? É o, outro reforço do Joaima. E lá vem um adversário. Calma aí, Kovacic. Bom, a King. Por dentro pra ninguém. Esqueci de mudar aí o uniforme. O uniforme ficou um pouco parecido. A diferença é só o short branco ali do Joaima. Peço desculpa pra galera aí, mas... E lá vem ele ali por dentro. Calma. Pé em pé, King. Perdeu ali pro The power de pau com ela, leva por dentro. Então, como eu tava batendo um papo com vocês, isso, boa, boa moreno, moreno aí, moreno, ei moreno. E lá vem bonito. E a laba, cara, a laba tá vendido, voltou Fernando Torres, Elinho tocou Moreira, cruzou, tira ali Alex Vidal. E ele vem chegando. Cruzou no véu, né, boa, chmel, a tá certa para baixo. Então, galera, o chmel, eu tirei naquela copinha lá, cara, que é, ganha bola ouro e bola preta, entendeu? É, sofri para ganhar aquela copinha, cara, tá muito difícil, mas eu consegui ganhar e ver o Chumels aí para reforçar o Joaíma. e novidades virão aí essa semana aí no Joaima, tá Joaima? Olha a bola na área cabeceou para fora ali. Então o Vai ter reforços aí no Jaema para mim continuar aí a narração do jogo. Eu tô trazendo aí o Morata. O Morata vai assinar com o Jaema em breve. Vou estar trazendo a combinação do Morata para vocês aí. O Morata será o novo atacante do Jaema aí nessa temporada aí. É... Zaga, a gente vai trazer zagueiros aí essa semana. Vai ser uma semana forte de contratação. Eita, boa aí a Laba atrapalhou bonito ali. É escanteio aí pro Rondon. Então é isso que eu tenho para dizer para vocês. As novidades virão aí para vocês. A bola na área, olha o cruzamento. Tira essa bola daí. Voltou. Boa com convac... vermale que bola do vermale Olha o contra-ataque. Veral, ah, Veral. Para de correr, meu filho. Toca a bolão por dentro. Que que é isso, chumelce Fez lambança, voltou, ninho Cruzou de cabeça na mão do Chumel. Que sorte, cara. Você acha o um cara para bater ali. Então é isso aí. Vamos continuar o jogo aí, galera. E Joaema vai ganhar força aí nas, na, na, nos próximos dias aí. Novidades vão surgir de bons nomes. E bolão. Werner. Enfrentou limpar. Boa zaga. Boa Vidal. E aí, a Torre. Isso, Dá uma quebrada, calma. Grisma Por dentro, por Rushford, tira ali a zaga. Então, o Joaima vai ter uns reforços aí de peso. E é isso aí, galera. Conto com o apoio de vocês. O... Só tenho a agradecer aí os comentários da galera. Eu tô precisando responder. Tô demorando a responder os comentários. E levem ele. O adversário vem por dentro. Por Moreira. E lá vem o Moreira. Lá vem Moreira. Moreira. Chegou. Cruzou. Tira ali a zaga. Bora Iaia ia. Tomou o cume parou no tempo carvalho, Barclay. De pau, Moreira, cruzou, tira mais uma vez a zaga, voltou. Barclay bateu! Schumel espetacular! Já chegou mostrando aqui, veio o goleirão Schumel, o dono da, da número 1 um aí, Carlos que já ajudou bastante o Joaim aí, fez várias defesas milagrosas, lá veio o Barclay, olha o cruzamento, tira a zaga, voltou. Ei, aí a Torre. Tomou a frente, boa. Olha o contra-ataque, olha o contra-ataque. Grisma, do jeito que ele gosta. E lá veio o Grisma. Grisma, chegou a. De -de Telegrafou o drible, Grisma. Facilitou. E. Volta, volta ali pro De Depau, De pro Moreira. De pé em pé. Ele vem triangulando. Achou Fernando Torres. E lá vem Torres, Elinho com ela, pinteou, puxou, cruzou a bola na área, meu Chumelche espetacular! Chumelche espetacular! Tira daí, Moreno, meu Deus, que defesa do Chumelche! Isso porque o menino tá seta pra baixo, hein, galera? Isso porque ele tá seta para baixo, cara! Que defesa do Chumelche, cara! Isso só dá o adversário, cara, ele tá melhor no jogo. E Moreira, por dentro, pro Já sabe a jogada, ele vai buscar o Werner El Ninho, chegou na linha de fundo Cruzou, o pegou Eu Acho que é Schumelcher, né? que sei lá, não sei como é Final de primeiro tempo Rondon 0, Joaima 0 Rondon dominou a primeira etapa, cara Quatro chutes no, no gol, quatro no alve Se não fosse o Schumelcher, amigo Sei não, hein? Tá lá, ó Essa é a cara do Joaima aí que rapaz, a gente precisa tomar uma providência, cara. Vamos pro segundo tempo aí e vamos trabalhar mais esse jogo. Bola em jogo. Vamos lá, William Carvalho perdeu ali. E aí a Vamos quebrar ela viu? E vamos do pé em pé, boa. Vamos, Alaba. Tá ninguém, Botou bonito. Bora King. Bora King. E King, King é um grande menino também, um bom jogador e que vai ficar no João até a gente trazer alguns jogadores mais eficazes aí, né? E já tá chegando já em breve. Vai ter vai ter nomes, como eu já falei para vocês, mas vamos continuar o jogo. Vai lá, Grisma. Voltou. Kovacic Vidal. Grisma. Perdeu ali pro Deolofeu. Boa Kovacic Bolão por dentro pro Rashford. E agora, o Rashford chegou. Bateu! Vai de espetacular! Não pode perder um gol desse. E aí a Torre voltou. O Joaima volta melhor no segundo tempo. Alex Vidal vai e chuta pra fora. O Jaima volta melhor no segundo tempo, cara. Criando. O Rashford não pode perder um gol desse, meu menino. Bola na área, Fernando. Boa. Vamos lá. Bora, Rashford. Rashford por cima, por King volta a ter a zaga de pau e vai na ligação direta, e deu certo, lá vem Werner, lá vem Werner, Werner limpou, chegou bateu, bater o espetacular mais uma vez o jogo é lá e cá melhora o jogo do segundo tempo boa, e lá vem King doido que ele gosta, velocidade pro menino Rashford, saiu na mão do Weidenfeller ali, e o jogo ganha emoção no segundo tempo boa, e é. boa Carvalho Boa, Grisma. Vamos, Grisma. Vamos, Grisma. Vamos, meu menino. Você é a estrela desse time, cara. Você é o homem que carrega a responsabilidade desse time. E lá vem Werner. Grande jogador esse Werner. Eu vi, eu vi o pessoal elogiando muito esse Werner, falando que ele é um bom jogador. E realmente, cara, um bom jogador, hein. Vamos, Rashford. Grisma. Por dentro. Por Rashford. Pinteou. Perdeu ali por Markovic. Boa, Grisma. Na raça. Vamos buscar. Damian, Werner, limpou Por dentro Boa zaga Bora Schmelcher, sem brincar Sem brincar O Rashford, perdeu Werner mais uma vez, por dentro Por Fernando Torres Que perdeu, boa Chumelche, sem brincar de novo Tira ela, e o jogo começa a ganhar velocidade King Bora King King Puxou, pinteou. Por dentro, por cima, bolão, por Warford. Trombou ali, ficou na zaga. Vacilou, Griezmann, tira de novo a zaga. O jogo começa a ganhar velocidade, ganhar ritmo. E lá vem ele no contra-ataque. Werner. Limpou bonito. Por dentro pro Fernando Torres, Tira a zaga. Tira essa zaga. Olha, Vidal. Boa. Pé em pé. William Carvalho. King. Vamos, King. A ponta é sua, meu menino. Vamos, King. King. Chegou. Tocou por dentro. Por Warford Pinteou. Limpou. Ah, driblou demais, mas sobrou, bateu, o Vaidenfela espetacular, faltou aquela cavadinha, Rashford. Faltou a cavadinha, o jogo melhora, o jogo melhora, o jogo fica mais agitado. É escanteio pro Joaime, vamos covacique Kovacic, vamos caprichar. Vamos caprichar. Kovacic cruzou. Meu Deus do céu, cabeceou pra fora. Quem cabeceou foi o Rashford. Não pode perder esse tipo de gol, cara. Foi o menino Rashford mesmo. vai de bate o tiro de meta. O jogo tá chegando na reta final. Rashford perdeu ali. Grisma, vamos, Grisma. me Perdeu também. E lá vem o Grisma. Por dentro, por Rashford. Chegou, bateu. vai Biden é espetacular. E lá vem o contra-ataque. De pau. Tocou. Barclay. De Paul. E lá vem de Paul. Levou. Fernando Torres, do jeito que ele gosta, puxou, deu, come, cruzou, velha de cabeça, tá na rede. E é do Rondon. Werner é o nome dele no contra-ataque. A resposta do, da bola batida do, do, do Rashford, Toma gol na reta final, não dá. William Carvalho, pro Rashford. Devolveu, William Carvalho, Kovacic pro Rashford. É rápida e imediata. Rashford por cima, William Carvalho dominou, entrou chapéu, bateu. Tá na rede e é do Joaíma. William Carvalho é o nome dele. Resposta rápida, buscou o jogo no, no, no instante imediato que tomou o gol. Joaíma, no um empate. Isso é importante. E lá vem ele de novo pro Werner. Grande jogador esse Werner, cara. Grande jogador mesmo, cara. Vidal, Kovacic. Grisma perdeu, vamos Grisma, Darmian e lá vem o Verne para dentro. Fernando Torres puxou, voltou. Verne cruzou, tira a zaga. Calma Laba, acalma ela. Isso dá o um cume na calma. Vamos tocar ela de pé, não tocar de pé em pé, cara. Rashford perdeu de cabeça, vem por Silva, tocou por dentro, por Verne. Esse Verne é chato, cara. Fernando Torres boa, tira ali a zaga. Rochford perdeu na dividida. Mas sofreu a falta ali, né? Naquela dividida ali. O menino Rochford, Grande Rochford cara. Que menino, hein? Grande jogador esse, esse Rochford Vai ficar um, um bom tempo aí no time do Joaima. Um bom tempo mesmo. Tá lá, Carvalho. Tocou para trás ali para ninguém. É tiro de meta aí. Pro Rondon. Foi muito importante o empate do Jaima, cara. Muito importante mesmo. Se eu não faço esse gol, no imediato, eu acho que não sei não, hein, cara. Boa, vamos time. Vamos time, não vacila. Werner, bolão por dentro. O Torres chegou, bateu. Chumel, espetacular. O Chumel já tá fazendo valer a contratação dele, cara. Já tá valendo a contratação dele. Grande jogo esse cara, velho. Bola na área, olha o cruzamento. Tira a zaga. Voltou, vamos Grisma, Moreira. Lá vem Moreira com ela, caçando a linha de fundo. Tocou. El Ninho, Fernando Torres, bateu! Bateu para fora! Grande adversário, cara, parabéns pro cara. O cara toca bem a bola. O cara busca o jogo, procura jogar. Isso é importante, isso é bom, cara. O peço tá, tá bacana. Final de primeiro tempo de. E vamos para o final do primeiro tempo, no final de jogo, né, galera? É prorrogação, cara. É prorrogação, isso mesmo, final de jogo. E vamos, vamos ver aqui. É o seguinte, eu vou tirar o Kovacic, cara. Eu vou tirar o Kovacic. E vou colocar o Rafa Silva. Porque o Kovacic aqui acabou a perna. Vai entrar o Rafa Silva. E vou colocar ele de mate, porque o Rafa Silva ele é um ponta esquerda. Mas ele joga tanto de SA quanto ponta esquerda. É... Ou mate, você pode usar ele que ele joga e vamos para a prorrogação vamos para primeiro tempo bola em jogo e lá vem Moreira ele toca a bola de pé em pé e ele voltou e ele trouxe também duas ele trouxe duas substituições galera ele trouxe o Grisma para o jogo e também o Sérgio com Agüero eu tirei o, o rei e coloquei o Thiago Mota de volante tá para contenção porque eu, eu tô com um jogador de defesa cansado é... Vou chamar mais ele pro meu campo de, de ataque, né? Vou chamar ele mais, pro meu, na verdade, pro meu campo de defesa, para mim usar o contra-ataque, né? Vamos lá, Alaba. Alabinha aí batendo aí o tiro de meta. Ultimamente eu tô xingando muito o Alaba, cara. O Alaba é um, um, um lateral muito ofensivo, né? Vai de ele bate ali pra frente, na direção do Agüero, que perdeu de cabeça ali. Voltou. Barclay por cima pro Grisma. Boa. Pé em pé, Joaíma. Calma, pé em pé. Grisma, perdeu ali. E lá vem por dentro. Olha o Grisma dele também, ó. Por dentro, pro agüero, levou, pinteou, puxou, tocou por dentro, deu no fio, chegou, cruzou na mão ali do Schumelcher. Boa, o Rashford dominou bonito, girou. Por dentro, pro Grisma, do jeito que ele gosta. Olha o contra-ataque, do jeito que o Jaima gosta. Grisma, chegou, cruzou Rafa Silva, tá! Na rede, o um menino entrou para fazer o nome, Rafa Silva é o nome dele, que contra-ataque, cara, e que domínio do Rashford no meio campo, que domínio do Rashford, que visão do Griezmann na... na penetração, nossa, o Griezmann deu um cume ali, rapaz, que que é isso, olha a bola na área, passou pelo Agüero. Que virada do Joaíma! Que virada do Joaíma! Vamos segurar, time, vamos segurar! Agora é só retranca, é só bica, é bica para frente, eu sei que a galera não gosta, que a galera. Ah, Gris, o que você quer fazer graça, pô? Eu sei que a galera não gosta, mas o Joaíma é, é valente, ultimamente os jogos do Joaima tá, tem sido assim sofrido, cara. Tô, quase todo jogo tô indo pra prorrogação e lá vem ele ele é, ele é valente cara o adversário também tá de parabéns cara o cara joga para cima joga um futebol bonito toque de bola final de primeiro tempo de prorrogação tá lá ó, conseguindo dar uma equilibrada é, na posse de bola nós tava perdendo feio na posse de bola aí mas a gente conseguiu aí melhorar e vamos pro segundo tempo cara vamos pro segundo tempo resta só mais 15 minutos para a primeira vitória aí nas quartas de final e vamos lá Joaíma de pé em pé, na calma. Ah, já começou vacilando o Aí não dá, né, cara? Agüero. E lá vem Agüero. Levou. Vai para a linha de fundo. Agüero chegou. Cruzou. Na trave. Na trave. o sofrimento é grande. Barclay. E lá vem ele por dentro. Agüero para o Griezmann. Boa. Tira essa bola daí. Só vai dar a ele, eu retranquei o time, galera, não tem outra alternativa, cara. Boa King, boa King, boa menino. O menino King ali naquela ponta, jogou por cima pro Rashford, tira a zaga ali o Markovic, que dá uma bica em cima do Rashford, é isso aí, meu garoto, é garra, é, é na raça. O Rashford não fez gol, mas participou aí. Teve duas chances né, Rashford, para fazer, mas Finalizou bem, voltou. Olha a bola pro Rafael, por cima, pro Grisma, do jeito que ele gosta. Limpou. Olha o Grisma Chegou, bateu! Vai bem. Fela espetacular! Meu Deus do céu! Cadê o R2 Grisma? Cadê o seu R2, Grisma? meu Deus, eu fui no clássico fuzila. Mas vamos lá. Olha o Thiago Mota. Não, Thiago Mota não, sai daí, Quem tem que bater é o Rafa Silva, cara. Thiago Mota é rebote, cara. É rebote. E o sofrimento continua. Vamos, Joaíma, vamos. Rafa Silva chegou, cruzou de cabeça, a bola muito fraca ali, é outro escanteio, é mais um escanteio, mantém essa bola aí, Joaíma, 113, falta só 7 para a primeira vitória, mais uma vez, vai Rafa Silva para a bola, cara. Vamos lá, Rafa Silva, Rafa Silva na bola, o menino Rafa Silva, Rafa Silva chegou, cruzou, tira ali, não, foi o que cabeçou ali, foi... O King, né, cara, na briga, né, ficou no tiro de meta. É isso aí, Joaíma. Joaíma é valente, cara. Joaíma é valente. Tá brigando muito, tio Joaíma. Vamos, ei, girou. Aguero. Boa. Boa, Vermalen. Que zagueiro esse Vermalen. Olha a bola do King. Do jeito que ele gosta. Vamos, King. Vamos, meu menino. Do jeito que tu gosta, King. King voltou. Penteou Puxou. Ah, aí adiantou demais. E acabou a perna. Aí acabou a perna. Aí acabou a perna e o jogo caminha para o final. E o jogo caminha para o final. Boa, vermalley. Calma, Thiago Mota. Isso, de pé em pé. Vamos, Grisma. Do jeito que tu gosta, Grisma. Ah, Grisma, e não, cara. E lá vem Agüero, Grisma. Grisma dele, lá vem o Grisma dele. Por dentro, por cima. Tira ali a zaga. Pode acabar, professor, pode acabar. Acabou, professor. O sonho é do Joaíma. Acaba, professor Barter na área. Tira a laba. trombou, tira a zaga. Final de jogo. Rondou um. Joaíma, dois. A primeira vitória veio nas quartas de final. Que jogo, que jogo, cara. Parabéns para o adversário aí que jogou para cima o tempo todo. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Comentem, avaliem. Deixem o seu like que ajuda bastante na divulgação do canal e na divulgação do vídeo. É, canais parceiros, o link tá na descrição. É, a galera da Pestubers também vai tá, tá aí na descrição. aí é, Um salve pra família resenha. Muito obrigado a, muita, a molecada aí que tá sempre me apoiando e torcendo aí pelo crescimento e desenvolvimento do canal. Um salve pra toda a liga Pestuba. Um salve pra Top Pés aí que é a nossa patrocinadora. E é isso aí, galera. Muito obrigado aí, molecada, de verdade mesmo. E obrigado ao adversário que foi um grande jogo também. Aquele abraço e. Fui! Não, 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 não. Me siga no Twitter, Lejoemer2014, Facebook, Lejoemer2015, 2014, 2017, que é a minha página. E é isso aí. Aquele abraço e fui!